Um CD feito pra você, com as melhores, as mais tocadas nas pistas. Você está ouvindo o CD Constellation, Bala de Prata Power, especial de fim de ano. Now turn your radio up, my music will play. I feel the world is ready to dance. I see my girls and my boys are coming this way, so we can say what a beautiful day. Você pediu, então toma. Mais qualidade e criatividade pra você. Ouça e dance.